expulsou, tirou da correspondência uma carta e me entregou. Abri a carta pra ler, os ares diferenciou. Quando vi o cabeçalho, os meus olhos se orvalhou. Um deles me perguntou a causa desta tristeza. Meu amor me abandonou. Amigos, fiquem sabendo, primeira vez por amor. Ai, este caboclo chorou. Yeah.